Oi, estrelas e estrelinhas, sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Lendário! E no vídeo de hoje, galera, como vocês podem ver, eu continuo aqui em Between Lands. Bom, quem viu no vídeo do Just Ghost, eu vim aqui pra essa dimensão com ele, gente. Pois é, ele me trouxe pra cá, pra esse lugar perigosíssimo. Quem viu lá no vídeo dele, sabe que é um lugar um pouco perigoso e um pouco chato. Bom, como eu tô aqui, vou continuar, né? A minha aventura por aqui, mesmo que sozinha. Eu pretendo fazer umas escavações por aqui pra achar uns minérios diferentes. Isso eu... Aqui já tem algumas coisas que eu achei no vídeo dele. Eu achei um pouco de minério, que eu não sei pra que serve essas coisas ainda. Mas eu tô estudando mod e vamos ver, né, o que dá pra fazer de legal aqui. Olha só, aparentemente... Dá pra fazer umas coisas legais com isso daqui, olha só. Dá pra fazer picareta boa, bacana. Olha só. Enfim, eu tô bem perdida, gente. Porque esse mod é muito, muito diferente. Eu fiz aqui um waypoint pro portal, que eu acho que é de volta, né, pra casa. Enfim, vamos explorar. Também quero fazer a minha própria casinha na árvore. O Jess tem a dele, então eu tenho que ter a minha também, não é mesmo? Eu vou confessar pra vocês que eu não sei onde é que tá a casinha dele aqui, porque... Eu não fiz o waypoint lá. Mas então, acho que eu vou escolher essa árvore aqui, pra construir uma casinha dentro. Pelo menos uma morada temporária, né? Então, eu achei que essa árvore era oca, mas ela não é. Então eu vou quebrar aqui. Gente, que luz é essa? Ah, tá. É esse Firefly. Gente, ele é muito fofinho. Eu queria que tivesse como capturar ele. Eu tentei pegar com Golden Laço. Eu não consegui pegar nenhum animal desse mod com Golden Laço. O que é uma pena. Ah! Que é isso? Que? Que foi isso? Eu, hein? Entendi nada. Enfim, deixa eu continuar quebrando isso aqui, que é melhor, e depois eu vou explorar. Prontinho. Agora eu vou fazer uma crafting table daqui, que eu acho que faz assim. Não! Não é com essa madeira. Como eu faço uma crafting table aqui, gente? Como eu faço? Pera, eu já tenho uma crafting table? Como eu fiz essa crafting table? Me expliquem. Aparentemente isso daqui, que chama Wedgewood, não é madeira. Mas transforma em madeira. E essa madeira aqui, que eu uso pra fabricar as coisas. Pronto, estou aprendendo. Mas eu já tinha aqui uma crafting table. Será que tem como fazer cama aqui? Vê, tô aqui com a página do mod aberta pra ver as coisinhas que tem aqui, né? Pra serem feitas e pra serem encontradas. Tem muitas coisas muito esquisitas que eu não faço ideia pra que serve, mas tem umas coisas muito legais também, gente. Esse mod me interessou bastante. Eu gostei porque ele tem um estilo assim, meio... mágico? Não sei, não sei o que dizer. E eu caí. Voltando. Bom, parece que não tem cama nesse mod, como assim? Nossa, que porta bonita. Eu quero esse minério azul. Que lindo. Nossa, que coisa mais linda. Tá, mas enfim, eu não tô achando cama aqui. É porque deve ser de uma textura muito estranha, né? Muito diferente. Olha, dá pra fazer item shelf. Que fofinho! Eu vou fazer isso, mesmo que eu não tenha nada pra colocar nele. Oh. Ah, gente, a minha casinha aqui vai ficar tão fofinha. E o que isso faz, hein? Será que é uma luzinha? Não. Eu já perdi. Eu perdi. Eu perdi! Eu botei aqui e sumiu. Tá. Ok. Ah, eu tenho aqui um sulfur que eu peguei na caverna. Acho que isso aqui dá pra colocar numa fornalha. Eu vou fazer uma fornalha. Uma sulfur furnace. Tá, é com essas pedras aqui. Eu tenho poucas. Não tenho a quantidade certa ainda. Tudo bem. Vou fazer baú. Vou fazer um baú duplo. Será que tem baú duplo? Será que ele funciona? Nossa, gente, eu achei tão bonitas as coisas daqui. Olha, que baú bonito. Nossa, muito legal. Dá pra fazer tocha com sulfur. Tá. Vou fazer umas tochinhas porque não está sendo fácil. Não é mesmo? Tá um pouco escuro aqui. Tudo aqui é escuro. Vou botar aqui umas tochinhas. Pronto. Tô
Poxa, legal. A luz também é diferente, olha. Fica meio esverdeado, sei lá. Que bonito. Olha, gente, que legal, que doido. Essa porta aqui também é muito bonita. Nossa, que chique. Deixa eu colocar uma tocha aqui fora. Ah, será que é esse negócio aqui que tá me machucando? Eu acho que é. Claro, né? Se é Poison Ivy, ou seja, folhinha venenosa, claro que tá me machucando. Pronto. Tochinha aqui, pra marcar que é a minha casa. Que é a minha casa, Jess, se você ainda tiver aqui nessa dimensão, por favor, me visite, ok? Ai, eu sou idiota. Não! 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 Ai, meu Deus, eu quase fiquei presa na lama. Na verdade, eu fiquei presa, né? Meu Deus, que perigo. Gente, tem como fazer cama assim, olha só. Mas eu preciso disso aqui, moss. E cave moss, tá. Dá pra fazer. Ah, também dá pra usar isso, isso. Mas acho que pra pegar essas coisas eu vou precisar de tesoura. Vou ver como é que faz. Tesoura nesse mod. Nossa, gente. Parece que pra fazer a tesoura desse mod precisa desse negocinho azul aqui. Então eu deveria procurar, né? Olha, eu trouxe minha tesoura. Como eu sou lerda. Bom, vou guardar algumas coisas aqui. Aliás, eu quero ver se tem mais alguma coisa que eu poderia fazer com os itens que eu já peguei. Deixa eu ver. Poderia fazer essa picareta. Boa como nova. A descrição dela. Que é isso? Não sei o que, que é isso. Será que eu faço essa picareta? Acho que eu vou fazer essa picareta pra testar. Porque pode ser útil, né? Gente, tá o brilho forte de novo. Eu, hein? Estranho, mas que bonito. Fazer aqui uma picaretinha dessa daqui bonita. Olha só, que chique. Vamos ver como isso funciona. Peguei essa roupa de um animal também. Dá pra fazer algumas coisas. Pra que serve isso aqui, será, hein? Não faço ideia. Não faço ideia de nada. Eu quero saber o que eu posso comer aqui. Tá, dá pra fazer sopa. Mas eu não tenho os itens que precisa, não, pra fazer sopa disso aqui. Será que eu vou morrer de fome aqui, nesse lugar? Tá difícil? Bom, vou ir dar uma olhada por aí, né? Ver se eu consigo minerar algumas coisas. Pegar de tudo que eu encontrar, porque eu não sei pra que serve nada disso. Yeah. E claro, waypoint na minha casa, né? Pelo amor de Deus, não posso esquecer disso. Home. Home. Vou colocar de verdinho, porque aqui é tudo verdinho, bonitinho. É, meio marrom também, né? Não tão verde assim. Mas enfim, vamos continuar explorando esse mundo. As florzinhas tudo quebra. Ah, as coisas quebram tudo aqui. Será que tem alguma coisa no topo dessas árvores? Deixa eu dar uma olhada. Não, é só madeira pura mesmo. Olha, gente, um caracolzinho. Que gracinha. Será que tem como pegar ele? Eu tenho um caracolzinho. Ai, meu Deus. Olha, lesminha. Ai, não. Não, você é maligna. Sai, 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 sai. Nossa, ela é forte. Eu, hein? Caiu. Eu tenho um caracolzinho desse daqui agora. Ele é tão fofo. Será que ele dropa alguma coisa? Ah, isso é veneno. Ai, por que é tão difícil essa dimensão? Ai, eu tô toda. Ai. Meu Deus, que gracinha. O que que é isso? É um escorpião? Ai, ele escondeu. Que fofura. Onde tá você, fofinho? Hein? Ai, vamos. Ah, que gracinha. É um gecko. Eu não acredito, é um gecko. Gente, é um lagartinho. É um lagartinho. Ai. Ah, não. Não quero morrer nisso. Cadê ele? Ele é muito fofinho. Mas eu já tenho um caracol, então depois eu tento pegar ele. Isso. Gente, eu tô com o coração e meio. E eu ainda não tenho o que comer aqui. E você? Você é amigável? Não. Harlequin? Você é a Arlequina?
Ai, ai, não vou lutar com você agora não, porque eu tô fraca. Olha só um desses potes. Quando eu tentei quebrar esses potes, eles levaram a minha espada. Olha, sofro. Ok. Bom. Gente, eu achei uma coisa muito diferente e bonita. Que lugar é esse? Acho que eu vou entrar aqui, hein? Eita. Eita, já tô ouvindo barulhos estranhos. Já tô com medo. Ai. Ah, ah, eu vou morrer. Eu vou morrer. Não, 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 não. Ok, não morri. Tudo bem. Gente, eu preciso tanto de comida. Que é isso? Isso é tipo um spawn? É, Monster Spawner. Quebrei. Quebrei um spawn. Uau. Eu queria tanto comer. Deixa eu quebrar essas urnas pra ver se tem comida. Ah, o minério azul. Sai, sai. O minério azul. Ops. Eu esqueci que isso não se abre. Ai, minha espada de volta. Isso parece comida. Não, isso é semente. Como planta isso? Eu preciso plantar isso pra comer. Item scroll. Como assim? Eu não sei pra que serve isso. Eu tô desesperada. E como eu planto coisas aqui, meu Deus do céu? Vamos ver o que tem nesse daqui. Sulfur Ball of Sap. Tá, pra que serve? Será que eu como isso? Eu tô desesperada atrás de coisa pra comer. Eu como isso? Pera, minha câmera tá ficando diferente. Não, meus corações estão voltando. Minha barra de corações, né? Meus corações não. Mas a barra de corações sim. Agora eu não sei qual que é a diferença desses negocinho aqui. Que tá ali em cima do das minhas carninhas. Não sei pra que é isso não. Ah! E é. Ok, eu vou voltar lá. É isso que eu vou fazer. É. Foi essa morte aqui? É, isso. Uou. Mais desse minério aparentemente inútil. Teira, meu irmão. Que também deve aparecer um bicho. Vamos ver. É, não. Mais um negocinho desse que eu não sei pra que serve. Isso. O minério azul. Tô ouvindo um barulho estranho. Deve ter um chefão em cima dessa torre. Muito perigoso. E o que que é isso aqui? Que isso? Marshmallow verde. Olha, com esse minério azul dá pra fazer armadura. Que legal. Que legal. A porta azul linda. Cheque. Ah. Ok, vamos continuar subindo. Ai, meu Deus, eles voam também. Eu tenho que quebrar esse spawn. Eu tenho que conseguir quebrar o spawn. Meu Deus. Ai. Acho que a minha picareta de diamante é mais forte. Sai. Sai daqui, seus bichos. Esquisito. Para. Ai, agora eu consigo. Vai, vai, vai. Não, tá muito longe ainda de quebrar. Para. Vai, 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 vai. Antes que eles voltem. Ai, quebrei. Ai, meu Deus do céu. Que canseira que me deu. Deu muita canseira, isso. Deixa eu ver o que temos. Ah, não. Mais bicho, não. Mas tem mais coisa que parece comida. Pelo menos. É, acabou? Não. Não acabou ainda. Temos muito caminho pela frente nessa torre. O zumbi bonitinho. Olha, gente, como ele é bonitinho. Ai, fofinho. Ei. Olha o tanto de vida que esse bicho tem. Ah, deve ter um spawn deles lá em cima. Sabem o que eu vou fazer? Eu vou descer e eu vou ir por cima voando. Eu tenho asinha pra isso, né? Facilitar a vida. Ah, eles dão ossos. Legal, dá pra fazer coisas de ossos. Tipo armadura, bem bonitinha. Deixa eu sair daqui. Vou ir por cima. É o jeito. Que bonito que é aqui em cima também.
Aí tem spawn, não é de zumbi. Ah, ali tem outro spawn. Eita. Gente, os bichos daqui são muito fortes. Meu Deus. Ah, não vou conseguir assim. O que eu faço? Já sei, vou fazer um buraco aqui. Não, não dá. Deus. Muito forte, muito forte. Tá, fiz um buraco aqui. Deixa eu ver se eu consigo quebrar escondido. Devagar sempre, né? Ok. Voando é mais lento, mas... é o único jeito, gente. Ah, consegui, quebrei. Agora o de zumbi. E deve ter coisa legal nesses baús, não é possível. Ai, sai! Tinha um fantasma aqui. Que estranho. E... ai, meu Deus. Vou ter que quebrar esse escondidinho aqui mesmo. Pronto. Agora eu vou matar os que tiverem aqui. Me dá os ossos de vocês. Eu quero fazer uma armadura legal com os ossos. Por favor. Me dá. Corre, seus feiosos. Mentira, são fofinhos, mas assustadores. Olha como eles andam. Ah, eles não são muito tchutchuquinhos. Parece que eles estão segurando vasos com alguma plantinha, olha. Ah! Não. Não quero morrer. Não. Morre. Vocês. Deixa eu ver. Tenho 9 ossos. Ok. Agora vamos quebrar esse daqui. Meu Deus. Gente, eu vou morrer de fome. Eu não sei o que comer. O que, que é isso? Pink marshmallow, red marshmallow. Será que essas coisas são comestíveis? Ah, não acredito. Recuperou fome. E me deu speed. Que legal. Nossa, esses tesouros são muito bons. Sai daqui. Sai, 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 sai. Oh, meu Deus. Muito legal. Donut. Pronto. Já tenho comida. E aqui, mais bicho e mais comida. Olha um baú. Que bonito isso! Uau, eu vou usar esse aqui agora. Oh, meu Deus! Muito, muito legal. Ah, não! O que, que eu vou fazer? Voltar. É claro. Só mais um pouquinho. Pera, não, não era aqui não. Não era aqui não. Sai, bicho, sai. Pronto, o que, que eu tenho? Muitas coisas. O que, que é isso? Amuleto? Olha, faz um amuleto. Ah, que legal, gente. Eu não tava dando nada por esse mod, mas eu tô gostando bastante dele. São umas coisas muito diferentes do... muito diferentes de outros mods, né, do Minecraft. E o que, que é isso? Isso é... slab e parede. Ah, sim, ok. Achei que fosse outras coisas. Agora eu vou descer. Eu queria tanto essas luzinhas, só que elas somem. E eu nem sei o que que é. Ai, que florzinha mais chuchuca. É hibisco. Olha que lindo. Gente, tô pegando com tesoura, porque essas florzinhas desse mod aqui, se você pega elas com a mão, elas quebram. Gente, olha essa borboletinha. Que fofura. Nha! Umas coisas muito legais nesse pote. Tô apaixonada. What? Marshmallow? Deixa eu ver se eu consigo pegar. Eita. Devolve minha florzinha. Ai. Não. Como que faz com isso daqui? Eu quero esse marshmallow. Eu acho que não faz nada. Mas eu vou pegar meu pote. Poxa. Era pra dar pra comer. Olha só, gente, ele tá segurando uma coisa que parece uma poção. Quero. Eu não ganhei nada. Que isso? O fantasma dele. Ah! Sai daqui, moço. Me deixa. Dropa isso aí pra mim. Dropa. Não sei se ele dropou, porque, né? Dropou alguma coisa assim. Deixa eu ver. O que, que é isso? O coração dele. Dá pra fazer um animator. Um animador. Pra que serve isso? Ah, donut também.
Legal. Valeu. Que isso? Ih, spawn. Ah, não. Não. Bicho chato. Eu quero o baú, então eu vou quebrar isso aqui. Espero quebrar antes de morrer. Eu vou conseguir. Pronto. Agora eu mato vocês. Aqui mesmo. Ai, não dá pra ver direito esse... Ai. Eu vim parar aqui embaixo. Meio coração. O que, que eu faço? Vou comer uns donuts aqui. Vamos ver se recupera meus coraçãozinho. Coração, vai. Morreu? Morreu. Não. Ai, cadê? Cadê? Morre você. Morre. Morre e me dá seu coração, por favor. Ai, me dá seu coração. Isso foi estranho de dizer pra um monstro. Ah, não. Mas é tudo lama aqui nesse lugar. Que chato. Ai, socorro. Não consigo sair da lama. Vai, Cherry, vai. Vai, sai da lama. Eu não tô conseguindo. Socorro. Sai. Sai, não sai? Sai. Sai daqui! Não me joga pra lama. Meu Deus do céu! Que bicho chato! Não aguento mais. Tudo isso por marshmallow verde. Só. Oh. Olha aqui, tem um buracão. Como eu pego isso? Não é com essa tesoura? Eita, o que, que é isso? Ah, tá, é os caracolzinhos bonitinhos. Isso daqui eu também não consigo pegar. Como que eu vou fazer minha cama sem pegar isso? Ou será que tem que ser tesoura disso aqui? Ai. Deixa eu quebrar esses vasos aqui. Quero tesouros. Give me tesouros. Não, give me monstros. Que é isso? Ouvi um barulho, assustei. Eu queria coisinha pra fazer cama. Achei mais minério azul. Gente, eu achei uma caverna enorme. Eu tô doida pra explorar essa caverna. Mas o vídeo de hoje vai ter que ficar por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de deixar o like. Se vocês gostaram desse mod diferentão, eu também gostei muito. Deixa o like aí, galera. Até a próxima, galera. Flows. Tchau, pessoal.